Desculpe incomodar, Frei, é que eu vi a luz do quarto acesa e eu achei que eu pudesse... Não, pode entrar, filha. Entre. Licença. Senta um pouco, vamos conversar. Eu acho que é melhor eu ficar de joelhos. Eu quero fazer uma confissão, eu não consigo dormir. E você acha que você tem um pecado assim tão grande que justifique essa sua falta de sono? O senhor sabe que sim. Eu quero me arrepender dele, Frei. Tá bom, senta. Me conta, o que que tá te afligindo? É que o meu filho, ele tá... Ele não tá sofrendo assim só por causa da morte do pai dele não, sabe, Frei? Ele fugiu de casa por minha culpa. É que... Eu tava namorando o Júlio, escondido. Nós não queríamos que ninguém soubesse por enquanto, então eu não contei pro meu filho. Mas aí... Ele me pegou namorando o Júlio. E foi um choque horrível, sabe, Frei? Diz meu filho. Por que, Tânia? O que é, mulher? Continua controlando a vida da governanta? Não, eu não controlo a vida de ninguém. Eu só não sou é cega. Eu enxergo muito bem deste olho que é irmão deste. Quetéria, eu não estava criticando você. Ah. Eu só acho que você perde tempo demais se preocupando com a vida dos outros. Você acha que se preocupar com a vida do nosso filho é perda de tempo? Catulo do céu, toda noite ele chega em casa sei lá que horas. Eu não consigo nem dormir, nem tirar uma pestana enquanto esse menino não estiver em casa. Ele tá se divertindo com os amigos. Não, ele tá com ela. Ai, meu Deus, lá vem você com as suas fantasias. Não é isso, não. É que eu tenho faro. Se ele não quer apresentar essa moça misteriosa, é porque boa coisa não é. E? Tem mais motivo pra se preocupar, né? Não existe mais namorada nenhuma. Terminou? Página virada. Quem era ela? Não vou falar, mãe. Aliás, mulher é um assunto que está fora da minha pauta. Eu vou cuidar de estudar, trabalhar, me dar bem num lado. Já que no outro não se pode se dar bem em tudo. Não se pode ser feliz em tudo. Tchau, meu filho. Boa noite. Tchau. Catulo, me dá uma dor no coração de ver o nosso filho sofrendo de amor desse jeito. Quem sabe não foi melhor assim? Você que não pode continuar sofrendo por uma coisa que não existe mais. Você não viu o menino mesmo falar? É uma página virada. Foi melhor assim. Você não vivia preocupada com essa noiva misteriosa? Deus escreve certo. Beto por linhas tortas. É melhor o menino sofrer um pouquinho agora do que levar um tombo maior lá pra frente. Ah. Vamos lá, vamos pra cama. Tá cansada, Quitéria? Tô cansada. Precisa descansar. Vou dar uma massagem? Tá. Você tem que parar de bancar a coruja, hein? Me ajuda, Frei, me ajuda, por favor. Eu não quero mais pecar. Eu não quero mais cair em tentação. Eu quero ficar livre da tentação. É que eu disse pro Júlio que eu não queria mais vê-lo, sabe? Mas... Ai, eu acho que não vou aguentar. Eu acho que não vou ter forças. Me ajuda, por favor. Olha, isso que você tá me pedindo é impossível. Impossível por quê? Porque eu não acho que você deva se afastar do Júlio. É até uma questão matemática. Se você não realizar esse amor, vão ser três pessoas a sofrer. Você, o Júlio e o Sarrafo. E depois, agora, o menino está precisando mais do que nunca de um novo pai, Isaura. E por que não o Júlio? Eu sei que nesse momento é um pouco cedo para o menino perceber isso, mas com o tempo, o Sarrafo vai aceitar. E depois ele e o Júlio tiveram sempre um relacionamento tão afetuoso, tão forte. Não, Frei. Eu conheço bem meu filho. Ele nunca vai se conformar em ter um outro homem no lugar do pai dele. Não, mas isso vai depender de você, Isaura. Da sua postura diante de tudo. A primeira coisa é parar de achar que essa sua união com o Júlio é uma tentação, um pecado. Pensa que é a realização de um grande amor. Uma bênção de Deus. Que vai irradiar também para o coração do seu filho. Olha, quando a árvore está feliz, recebendo o sol e a chuva, os frutos só podem crescer viçosos.